Momento Agro. O Ministério da Agricultura mais perto de você. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento por meio do Serviço Florestal Brasileiro lançou nesta terça-feira o módulo de regularização ambiental do Sistema de Cadastro Ambiental Rural. A tecnologia. Possibilitará ao produtor rural que tiver o cadastro ambiental rural analisado elaborar uma proposta de adesão ao programa de regularização ambiental e acessar os benefícios estipulados pelo Código Florestal Brasileiro. Na live de lançamento do módulo, a ministra Tereza Cristina destacou que o Módulo de Regularização Ambiental é uma ferramenta decisiva para que o país avance na agenda da regularização ambiental das propriedades e posses rurais, garantindo a efetiva implementação do Código Florestal Brasileiro. Com o lançamento do Módulo MRA, contribuiremos de forma decisiva para que os produtores rurais tenham acesso aos benefícios do PRAC. Um programa que foi amplamente discutido em 2012 pelo Congresso Nacional e que, neste momento, contribuímos para a sua efetiva concretização. Desenvolvido no âmbito do Sistema de Cadastro Ambiental Rural, o Módulo de Regularização Ambiental é uma ferramenta digital que permitirá o monitoramento das declarações com a utilização do sensoriamento remoto. O módulo será integrado à ferramenta do Web Ambiente da Embrapa, uma plataforma com informações técnicas para auxiliar os produtores rurais na regularização, seja na escolha de variedades arbóreas ou de melhores técnicas e estratégias para adesão ao programa de regularização ambiental. O ministro do Meio Ambiente, Joaquim Pereira Leite, também participou do lançamento do módulo de regularização ambiental e ressaltou a importância da ferramenta para a regularização ambiental das propriedades. Mais um passo que o governo federal dá na direção da regularização ambiental, especialmente das propriedades rurais, e é uma ferramenta super importante para a gente dar mais um passo na boa direção de mostrar que o produtor rural. Está sim preocupado com a sua regularização e compensação de áreas e faz isso de uma forma agora muito eficiente. Com o novo sistema, o produtor rural irá declarar de que forma cumprirá os mecanismos estabelecidos pela lei, que poderá ser feito por três principais dispositivos: a recomposição da vegetação nativa na propriedade rural, a compensação ambiental das reservas legais. Ou a conversão de sanções administrativas emitidas até 2008. O resultado final da adesão ao módulo de regularização ambiental é uma proposta de regularização ambiental que deverá ser apresentada ao órgão ambiental competente, para assinatura dos termos de compromissos e início da efetiva adequação dos produtores rurais ao Código Florestal. Para o Momento Agro de Brasília, Sérgio Pastor. Momento Agro O Ministério da Agricultura mais perto de você.